Sabíamos que ia ser uma jornada inaugural de campeonato dura, até porque o Belenenses também foi uma das equipas que começou muito bem a época, com uma entrada com muita qualidade naquilo que foram os seus jogos do António Pratas, portanto perdeu na meia-final com o Imortal. É uma equipa que este ano aparece com alguns jogadores de liga, de bom nível, e que naturalmente nos colocaram aqui hoje muitas dificuldades. Preparámos bem o jogo, tentamos, na medida do possível e daquilo que obviamente esteve ao nosso alcance, conseguir anular aquilo que eram, no fundo, os propósitos, os objetivos da equipa de Belenenses. Nem sempre o conseguimos, naturalmente mérito do adversário, porque há que reconhecer isso. Sinto naturalmente que podíamos ter feito melhor, principalmente no capítulo do lançamento e nas percentagens de lançamento. Sinto que não estivemos efetivamente bem, não tanto porque a defesa contrária nos tenha condicionado tanto essas situações ofensivas, mas acima de tudo porque nós tivemos pouca eficácia. Fizemos praticamente 38% de dois pontos, fizemos 57% da linha de lance livre, que não é uma situação muito normal na nossa equipa, porque nós somos uma equipa que claramente faz sempre médias de lance livre a rondar os 80%, E hoje não conseguimos. Pronto, não estava à espera, mas foi um indicador que naturalmente teremos que rever, principalmente a luta da tabela, porque sempre tínhamos a esperança de que iríamos conseguir ganhar na luta dos ressaltos. Perdemos 46 contra 49, permitimos ao nosso adversário 15 ressaltos ofensivos, que eu acho que foi muito. Falhamos aqui um bocadinho no box-out, se calhar na capacidade de estarmos concentrados até ao final naquilo que era a nossa missão defensiva, e isso podia-nos ter custado caro. Tivemos a grande parte do jogo à frente, portanto dominamos desde o início do segundo período até ao final do jogo. Jogo que é uma vitória merecida. Naturalmente faltam ainda 25 jogos, é uma longa maratona. Vai ser um campeonato muito competitivo. Estou certo que o Belenenses andará seguramente no grupo da frente. E a Académica tudo irá fazer para se manter na senda das vitórias e conseguirmos aquilo que é o nosso principal objetivo, que é a manutenção na Proliga, o mais cedo possível, para depois nos podermos então focar noutros objetivos mais ambiciosos que passam naturalmente pela ida ao play-off. Para o primeiro jogo cumprimos com os objetivos, fizemos o que tínhamos planeado, conseguimos parar os pontos mais fortes do Belenenses e conseguir a primeira vitória. Esta experiência está a ser uma experiência boa, um clube novo. Voltar a jogar na zona de Coimbra é sempre bom, estar perto da família e jogar por um clube que pertence à nossa cidade. E agora é continuar o trabalho, acreditar no nosso valor e estar prontos para os próximos 25 jogos, que é bem.